Banho, o magbanho Oisi, oi babara dele E si afaginha dele o Ota mama bigbe Oni anya lobi yawe Iba mo mila baba lori fe ogbo se o ma lara Lori fe ogbanu o ma jiro Lori fe wese bubo ki o O massa de mumiki can, Baba Ué, Arababari, Pete, Pete, Wawa de Gadawa de Gogo, Wala, Lele, Baba, Senha, Miru, Demi, não sei, Yindó, Esfai, Ué, Esfai, com não sei, Wala, Wala, Milau. Isso é, com não sei, Wala, Wala, Baba, Maduro, Ué. Mocirao, Eba Manduro, Maué, Mocirao, Rumilao, Eba Manduro, Maué, Mocirao, Alá de Toribome, Solo, é do Toribome, Celso, você fala seu nome completo, a idade, onde você nasceu, por favor. Celso Vasconcelos Chagas, nasci em São Paulo, capital, Santana. E a idade sua? 66 anos. Você tem um nome, né, de iniciação, né? Sim. Como é que é? Aoemi Fatocum Ifadamitã Kikanju. O que quer dizer, Celso, esse nome? Seria assim, basicamente, é o bom babalaô para você. A pessoa, no caso, né? E esse nome é em Yorubá? É Yorubá. Ô Celso, você consegue dizer da sua trajetória até chegar em Ifá? Pode resumir. Sim, consigo. É. Eu sempre gostei, eu sempre tive mediunidade, esse tipo de coisa, mas eu sempre gostei de ler coisas sobre a Índia. Aí caí num kardecismo que era mistura com hinduísmo. Mas antes, aos 17 anos, me levaram para o Rio de Janeiro para conhecer uma pessoa que eu não acreditava muito nisso. Aí fui no subúrbio do Rio de Janeiro. Aí conheci uma entidade lá, de uma senhora, que pô, ela simplesmente falou minha vida inteirinha. Como uma pessoa do subúrbio do Rio de Janeiro ia conhecer a vida de uma pessoa de Santana, Zona Norte de São Paulo, sem nunca ter visto. Falou detalhes que nem minha família sabia, porra. Você entendeu? Coisa que a gente apronta. A moleque apronta pra caramba, né, meu? Aprontei um montão. Não. É sobre isso que ela falou, então? É, mais ou menos isso, né, meu? E... Aí começou, eu fiquei 35 anos com essa mulher. Ela pode falar o nome dela ou não? Posso. Começa. Wanda de Oliveira ela chamava, ela já falecida. Ela era uma mãe de santo? É mãe de santo, mãe de santo do Rio de Janeiro, de Engenho de Dentro. Ela tinha a casa dela na rua Doutor Bulhões. Ainda os familiares dela são vivos. Se os filhos no YouTube vão saber. Ô Celso, antes da gente continuar, você foi criado numa família católica. Católica. Você praticava, você ia à missa, pô, primeira comunhão, fez tudo? Coisa horrível, bicho. Quando chegava a Semana Santa, você tinha que rezar um terço inteirinho na frente de cada quadra. Acho que eram 40 quadros. E depois você ia na procissão ainda, aquele frio... São Paulo da Garoa, naquela fazia um frio miserável. Era... Então você não tem uma boa lembrança desse tempo? Tudo vale a pena, né, meu? E, mas como você quer saber da minha trajetória... Da trajetória, sim. Aí eu saí quando essa minha mãe de santo morreu, fiquei perdida, eu comecei a rodar um candomblé daqui, outro dali e tal. Mas por indicação dela antes de morrer? Ou porque não. Que falou, aí agora, vou seguir quem, né? E agora o que eu faço? Pegando indicações de outras pessoas. Só que o nível espiritual lá era muito alto dessa mulher. Ela falava coisas, assim, a entidade dela falava coisas que aconteciam 10 anos depois. Ela falava, chegava, vamos supor, para você e falava o nome do seu melhor amigo. Falava um problema que você teria, estava tendo com a sua mulher. Uau. Falava coisas assim absurdas. E já falava coisas do Ifá. Vamos supor, sobre Eledá, Ori, o próprio Ifá, né, que é a compilação dos conhecimentos, seria como se fosse uma Bíblia, né, só que isso veio, o Ifá veio da oralidade, né, só em 1700 e pouco, parece que teve um pastor lá na África que compilou, fez a escrita, né, que não tinha, o Yorubá não tinha nada escrito, você entendeu? Yorubá era uma língua só falada? A língua Yorubá não tinha nada escrito ou o Ifá que não tinha nada escrito? Não, a língua Yorubá não tinha nada escrito. Não, a língua, esse foi um pastor, não sei se era anglicano, desculpe, eu realmente não sei. Tá, mas ele... Você entendeu? Escreveu. Não sei se era luterano, não sei, ele escreveu, ele fez essa trajetória de pôr na escrita e foi fazendo, né, e foi passando. E tem muita coisa, acredito eu, que seja na oralidade, que seja segredo dos mais antigos, dos mais velhos. Que nem se eu conversar com o meu nível de conhecimento, com do meu Oluô aqui, o Ogum Deji Fadamitan, é absurdamente 40 anos de diferença de estudo. Dá uma diferença muito grande, você entendeu? Mesmo do Babá Ifá Daió, o cara também é uma enciclopédia bem ativa. Ele... Aí então eu comecei, o candomblé não me satisfazia, aí eu comecei a procurar a casa de Ifá, aí vai por uma casa, para outra. Tá, mas e como é que você chegou no Ifá? Porque você estava no candomblé, batendo nas portas do candomblé. Eu era ogã de uma casa lá em São Bernardo do Campo, e a casa estava completamente em alvoroço. Trouxeram um babalaô para consertar a casa e a vida da mãe de santo. E, porra, aquilo me encantou, que eu lembrei da minha mãe de santo, que falava da entidade da minha mãe de santo, que falava sobre esses termos. Aí eu fiquei intrigado com a coisa, né? Nada acontece por acaso na espiritualidade. Tinha muita gente para ir embora, e na hora de ir embora, esse babalaô veio dentro do meu carro, a esposa dele, que era uma Ianifá, e os filhos dele vieram dentro do meu carro. E o resto, que era o pessoal que ajudava ele, veio no carro do filho da mãe de santo, né? Aí eu vim conversando com ele, tal. Aí suscitou a vontade de conhecer mais o Ifá, né? Ele era brasileiro? Brasileiro. E aí eu comecei a minha peregrinação. Você vai num lugar, vai no outro, faz uma iniciação aqui, outra ali, mas nada que me satisfizesse legal, que tinha muita coisa que eu não gostava, digamos, né? Aí eu já assisti o Ifá Daió, todos os vídeos dele, coisa e tal, né? E acabei caindo aqui na casa do Ifá Daió, por opção, por achar que ele, nos vídeos ele transmite. Você vê que ele é um cara assim, verdadeiro, sincero. E qual que é a importância de você participar de Ifá hoje na sua vida? Porque você me falou que você é construtor, você tem uma vida, eu não sei se pode falar que Pode, claro, posso. Está dizendo a minha vida dentro, vou supor, tem minha vida de trabalho. Que não sei se pode falar dentro profana, da construção, né? Não profana, é a vida de trabalho com todo mundo, o meu ganha-pão. Seu ganha-pão. É, meu ganha-pão, que eu não sou um babalaô de ofício. O babalaô de ofício é o que trabalha e vive da profissão de babalaô. Eu não sou um babalaô de iniciação, eu fui iniciado. Você entendeu? Mesmo acho que pela minha idade, acho que nem, imagina, para você ter um conhecimento básico para você exercer a profissão de babalaô, uns, mais tempo. Ah, vai, 5, 10 anos no mínimo para você começar a dar uns botes bons, senão... Legal. Você entendeu? E a importância então que tem o Ifá hoje, a vivência do Ifá, que vocês, pra mim, a gente estava conversando antes, não é considerado uma religião, e sim uma cultura, uma filosofia de vida, né? Sim, uma filosofia de vida. Para mim é um caminho que eu sigo, eu gosto de orixá, eu gosto das forças da natureza, elas são vivas, elas existem, você vê coisas que você consegue, que outros segmentos não têm isso, eles bloqueiam, não sei porquê, talvez até por segurarem a verdade, que eu acredito que todos saibam, vamos supor, várias igrejas sabem sobre isso, mas elas não divulgam, entendeu? Agora, o Ifá que você está vendo aqui é um Ifá raiz. Você conhece o pai dele, ele é meu Oluô, Oluô Ogundeji. Você pega o pai dele, o Arabá é considerado a enciclopédia viva de Ifá na África. Então é um conhecimento assim muito grande, entendeu? Nós temos o Atunhá, que essas reencarnações, acredito que ele já venha de outras encarnações, é um homem que, vamos supor, Arabá, ele sabe, ele canta, ele é poeta, ele escreve, ele é um sacerdote, entendeu? É um autodidata, ele aprendeu a ler e escrever sozinho. Então, Celso, minha pergunta é mais ou menos na linha assim, vamos dizer que você não tivesse Ifá na sua vida, né? Sim. Seria diferente do que você vive hoje. O que sua vida mudou porque você é ligado ao Ifá? Você segue a filosofia do Ifá? Eu acho que mais não é que tanto mude a vida de uma pessoa. O que muda uma pessoa é aquilo que eu estava falando para você, é o apelê, que é o bom caráter. O bom caráter, acredito que consiga, nos dias de hoje, chegar lá, apesar de todo esse mundo conturbado que nós vivamos, seja um negócio meio esquisito. Mas eu acho que o comportamento, o apelê, o arrerê, que é o comportamento da pessoa, levam a pessoa a ter uma performance de vida, ou pelo menos uma vida tranquila, um bem-estar com ela mesma. E evidente, você mexendo com as forças da natureza, você consegue algumas benesses, isso não tem dúvida, sabe? Isso, quando você faz os seus rituais, as suas coisas, você consegue. Te dá um equilíbrio psicológico, um equilíbrio material, te dá saúde e uma série de coisas que o homem precisa. Seria, eu acredito, uma reintegração com a natureza. É um living in the past, assim, digamos, vai. E como é que você, lá em São Paulo, morando naquela megalópole, você consegue esse contato com a natureza? Ele é interno seu ou você tem que se deslocar fisicamente para buscar esse contato? Nós temos os nossos ajubós, que são onde a gente, digamos assim, genericamente, onde nós guardamos nossa divindade e as cultuamos. Então, dentro disso, você consegue fazer uma ligação, um link, né? Que está na moda falar link, né? Um link com seria um altar, consagrado, um oratório dentro da sua casa, sim, comparando com o cristianismo. Sim. Tá certo. Não ortodoxo, né? Daqueles que, sabe, tipo igreja católica, nada disso, mas tem. Então, e a sua família? Eu não te perguntei, você é casado, tem filhos, vive Tenho com alguém? Tenho filho, sou casado, sou desenrolado. Uhum. E a sua família, como é que ela vê isso? Ela participa dessa sua vida junto ao Ifá, não? Olha, eu tenho a minha irmã, que ela tem um grau um pouco menor de Ifá do que o meu. Ela gosta, ela é mais ligada ao candomblé. Ela põe o Ifá como sendo uma filosofia, não segue muito. O meu pai e minha mãe são já desencarnados, né? Minha mãe era católica fervorosa, mas não ligava que eu fosse da religião dos orixás. Uhum. E o meu pai me apoiava. Tá, mas e seus filhos, por exemplo? Os meus filhos não moram comigo, tá? Eu tenho um filho que não mora comigo. Ah, um filho? Isso, não mora comigo. Você já sofreu alguma discriminação, algum preconceito por causa dessas escolhas suas? Por causa de orixá? É. Sim. É. Todo mundo acha que é macumbeiro, que você vai fazer o mal, ele vê uma guia ou uma roupa branca, ou então a própria uma roupa colorida, quando a gente usa, ou mesmo aqui, quando a gente sai e vai no supermercado, tal, o pessoal olha diferente, que já acha que vai fazer o mal. Vamos supor, considera Exu como o diabo. Isso é uma coisa judaico-cristã, que puseram, eles não sabiam como traduzir Exu, puseram diabo, você entendeu? Uhum. Então não tem nada a ver. Exu simplesmente é um mensageiro entre o Aiê e o Orum. É o que leva os teus pedidos para para o céu, para Deus, vai, digamos. E também como é que você lida com isso, por exemplo? No seu, acontece no trabalho, acontece na rua, você não dá bola, se a pessoa der abertura você vai falar, como é que acontece isso? Não, se vier perguntar para mim eu falo, sem problema nenhum. Eu acho que se você tem a sua filosofia de vida, tá, e você explica para a pessoa e a pessoa consegue compreender, e o mais importante, acredita em você, aí é legal. Aí é legal. Agora, se você pegar uma pessoa que simplesmente é de segmentos religiosos que não admitem por premissa, por, sabe, por aquele fundamento religioso que ela segue, você entendeu? Mas você já deixou de conseguir algum trabalho ou algum local só impedido de entrar por causa disso, não? Não, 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 nunca, graças a Deus. Mas você anda, você está aqui, você está vestido dessa maneira porque nós estamos num festival de faca, é um templo, né? Exato, exato, exato. Mas você não anda com essas roupas em São Paulo, por exemplo? Quando não, está... mas eu ando, vamos supor, sempre eu estou com o meu, com meu, se chama Ideifá. Sim. Isso aqui já desperta. Já desperta. É. Já suscita uma... É, uma relação. Se você olhando, vamos supor, você não é da cultura. É. Se você me vê num lugar, no supermercado, com isso, você já vai falar, pô, o que é isso aí? O que é esse amarelo? O que são essas continhas? Sei. Você entendeu? Já aconteceu eu estar num caixa do supermercado, uma pessoa chegar para mim, virar e falar, Buruboyê, que então é um cumprimento nosso, é da cultura. Sabia. Você entendeu? É. Ele me reconheceu. Aí ele era da cultura. Agora as outras pessoas, tem pessoa que vira o nariz mesmo, já fica assim, já... Eu não vou falar qual o segmento que é o pior, mas que nos persegue, mas tá bom, fica... Mas existem uns piores que os outros, né? Certo, certo. Sempre, bom, enfim. Legal. E sua vida daqui pra frente? Você vai pautar, você vai se aposentar em breve, talvez? É isso? Sim, eu já estou com 66 anos, eu já... Assim, vou supor, pelo INSS, eu já sou aposentado, né? É. Aquele monte de dinheiro que a gente ganha do governo, né? É. E... Mas eu tenho a minha profissão e eu não sei até quando, porque eu sou consultor, eu não sei até quando eu vou... Você vai continuar? Vou continuar, que eu gosto, né? Mas então, mas dentro do IFA, você tem uma intenção de... Ah, sim, sim. De ajudar, eu não... de participar? Não, não, sim, sim. Mas diferente do que você veio fazendo até hoje, porque você vai ter mais tempo livre. Talvez, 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 talvez. Aí depende de uma coisa muito importante, que já começa a pesar na minha idade, memória. Nós temos nossos itãs, excessos, então são coisas que a gente tem que gravar. Nós temos odus, 256 odus. Odus, para quem não sabe, quem está vendo isso aqui é de... Mensageiro de Deus, tá? Então, para você decorar, dentro desses odus, tem os itãs, os versos, nossos versos. Pelo menos tem que saber 2, 3 versos de cada um. Uau. Decor. Então você já pega as 512. Então é meio complicado. Se a cabeça ajudar, eu não sei, né? Se o alemão não me pegar, é o Alzheimer, né? Brincadeira, não vai pegar, não. É, não pode chamar, não. Não, Deus me livre. Ô Celso, tem alguma coisa que eu não perguntei que você gostaria de falar dentro daquilo que você viveu? Só, olha, uma coisa legal é o seguinte, tem muita gente que fica preso, como eu passei em muitos lugares, fica preso em certos lugares, porque tem pai de santo, mãe de santo, que aprisiona, você é de Xangô, vou jogar a sua pedra do teu assentamento dentro do cemitério. Ameaças em geral tem muito desse tipo de coisa, você entendeu? Não se prenda a nada disso, orixá não faz mal a ninguém, orixá é benesse puro, orixá é uma coisa sublime, é uma coisa pura, muito legal. Você veja aqui, isso aqui é um orixá, nós estamos rodeados de orixás, entendeu? Então é uma coisa boa, é uma coisa que traz, é o axé. O axé em outras religiões, na Índia é prana, na China é chi, e assim vai. É a força vital, tanto é que o pessoal fala até que come luz, né? Come luz. Viver de luz. É o prana, né? Que é o axé. E se você tivesse que explicar para uma pessoa o que é Ifá numa sentença? Numa sentença? É, só pode ter um ponto. Ifá seria a Bíblia de quem segue Xexelagrimbá, que é a nossa religião. Seria a compilação dos conhecimentos de Ifá, que é muito extenso. Do que eu conheço, que tem muita coisa que é desconhecida. Muita. Desconhecida porque você não teve tempo de estudar ainda, é isso? Exato. É. E nem tive acesso, né? Que é como uma escola, você vai galgando os graus, assim, né? Para você poder chegar lá, né? Legal. Celso, obrigado então. Não, disponha. Desculpa, eu não consigo guardar esses nomes em Yorubá. Aoemi e Fatokun e Fadamita. Eu nem vou tentar repetir. Não. Obrigado, valeu, cara. Tá. Se você quiser falar alguma coisa depois, a gente estamos por aí para divulgar. E também se quiser depois fazer algum adendo, eu acho que você devia fazer um negócio legal aí com o Fadaió. Uhum. O Gondegi ele já é mais reservadão, mas aquilo é um poço de conhecimento violento. Legal. E vai chegar outros irmãos aí que dão balão em mim assim, de 10 a 0. Tá, mas o que me interessa sempre é como a pessoa vivencia aquela experiência. Tá. Eu gosto muito disso. Vai no teu nicho aí. É isso aí, obrigado. Espero ter ajudado você, tá? Obrigado, obrigado. Como é que fala obrigado em Yorubá, você sabe? Muda o pé. Muda o pé? Muda o pé. Ah, isso é fácil de lembrar. Você tem que mudar o pé para não cair. Do pé, obrigado. Do pé. Muda o pé, a do pé, encheu. Tem vários. Tem? Legal. Tá bom. Vou filmar você andando aí. Tá jóia.